76. Carlos Alberto Filho, com vontade de lesionar, atira um instrumento contundente contra Pedro Paulo, errando e atingindo seu próprio pai, Carlos Alberto, causando lesão corporal que o incapacitou para o exercício de suas ocupações habituais por 30 dias. Podemos afirmar que houve crime de... Então ele queria lesionar Pedro Paulo. Errou, então o erro de execução, artigo 73 do Código Penal, errou a pontaria, atingiu o pai. Qual é a saída do Código Penal para isso? Qual é a solução? Eu miro uma pessoa, erro o alvo, acerto outra, que por acaso aqui é o pai. Solução do Código Penal, artigo 73. Erro de execução, aberratio ictus. E o 73 nos remete ao 20, parágrafo 3º. Erro contra a pessoa. E o 20, parágrafo 3º diz que o agente deve responder como se tivesse atingido a pessoa desejada. A mesma solução do 20, parágrafo 3º vai ser a solução do 73. Vamos fingir que o sujeito atingiu a pessoa pretendida. Então, eu, por ficção, eu vou dizer que ele atingiu o Pedro Paulo. Esqueci esse negócio do pai. Ele, na realidade, atingiu o pai. Mas eu vou fingir que não, que ele atingiu o Pedro Paulo. Então não tem agravante, né? Porque quando você pratica um crime contra o pai, contra o ascendente, tem agravante do artigo 61. Mas como o 20, parágrafo 3º, diz que devemos fingir que o sujeito atingiu a pessoa pretendida, então nada de pai. Ele atingiu, vou fingir, ele atingiu o Pedro Paulo, sem agravante. E o Pedro Paulo ficou incapacitado para as ocupações habituais por 30. Isso é grave? Não, grave é mais de 30. 129, parágrafo 1º, inciso 1. Se a lesão corporal gerar incapacidade para as ocupações habituais por mais de 30. 30, ela continua sendo leve. Então, lesão corporal leve. E não tem agravante. Aqui fala lesão grave, não, só se fosse mais de 30. Com agravante, não, só se ele tivesse atingido o pai. Mas ele atingiu o pai, na realidade, mas por ficção jurídica, não. Ele atingiu o Pedro Paulo. Lesão grave, não é grave, 30 dias não é grave. Sem agravante, tudo bem, sem agravante, tudo bem. Lesão corporal gravíssima, sem agravante. Gravíssima é barra pesada, né? Gravíssima. Gravíssima só se levar sujeito à cadeira de rodas, por exemplo, ou incapacidade permanente para o trabalho, aí seria muito barra pesada, seria do parágrafo 2º, algum resultado do parágrafo 2º. Ou lesão corporal gravíssima com agravante. Caramba, gravíssima. Sujeito sofreu perda de membro, sentido, função. Porque para ser gravíssimo tem que ser assim, perda. Não é nem debilidade, é perda. Não houve nada disso, né? Nem incapacidade permanente para o trabalho. Ficou 30 dias incapacitado para as ocupações habituais. Vamos lá. 77. Erasto, incorrendo em erro, pensa que um ladrão se encontra na cozinha de sua casa e efetua um disparo de arma de fogo contra ele, certo de que agia em legítima defesa de sua propriedade. Ao se aproximar da vítima, verificou que não era um ladrão, mas seu filho, que estava fazendo uma visita inesperada. No caso, a situação pode ser definida como exemplo clássico de discriminante putativa por erro de tipo. É isso aí. O que é uma discriminante? Uma causa de exclusão da antijuridicidade. Estado de necessidade, legítima defesa, estrito cumprimento de dever legal, exercício regular de direito, tudo isso, discriminante. Mas houve uma discriminante mesmo, real? Não, imaginária. Imaginária. Só na cabeça do sujeito. Ele estava em legítima defesa, estava tendo a sua casa invadida, só na cabeça dele. E o imaginário nós chamamos de putativo. O putativo é o que somente existe na mente do sujeito. Na realidade, aquilo não existe. E essa desconformidade entre o que o sujeito pensa e o que na verdade é, esse choque entre o que passa na mente dele e o que na verdade está ocorrendo, o que existe de fato, isso é o que nós chamamos de erro. Então, a discriminante, ela é imaginária, a legítima defesa é imaginária, ela é putativa por erro, mas de tipo ou de proibição? Nesse caso, é de tipo, porque o erro recaiu sobre pressupostos fáticos,
não recaiu sobre os limites da excludente, não, recaiu sobre pressupostos fáticos, uma situação de fato. Uma situação de fato que, se existisse, tornaria sua ação legítima. Se realmente fosse um bandido, ele estaria em legítima defesa. Mas era o filho. Então ele errou contra uma situação fática. Erro de tipo. Artigo 20, parágrafo 1º, discriminante putativa, e nesse caso, por erro de tipo. Então, discriminante putativo por erro de proibição. Erro de proibição, não. Erro de proibição, o sujeito estaria errando apenas contra os limites da excludente. Não foi o caso. Ele errou contra uma situação de fato mesmo. Discriminante real. Poxa, real ele estaria em legítima defesa. Aí seria um caso de Erasto viu que na cozinha dele tinha um bandido. Aí seria legítima defesa mesmo. Erro de tipo que recai sobre tipo incriminador. Recaiu sobre tipo incriminador? Não recaiu sobre o artigo 25? O erro não foi sobre a legítima defesa, artigo 25. E o artigo 25 é um tipo incriminador? O artigo 25 é um tipo não incriminador, é um tipo permissivo. Erro de tipo sobre elementos constitutivos do tipo de homicídio. Puxa, o tipo de homicídio é um tipo incriminador, acabei de falar. Recaiu sobre o artigo 25, tipo não incriminador. Continuando. 78. Caio quer matar um casal de namorados por meio de dois tiros. Ocorre que, contra a vontade dele, um só tiro foi suficiente para matar ambos. Concurso formal, concurso material ou crime continuado? Isso é um caso de concurso formal. Por quê? Um só tiro. Ele queria dar dois tiros. Ele queria realizar duas condutas, mas, contra a vontade dele, efetuou um disparo. Uma conduta, dois ou mais resultados, dois ou mais crimes, isso é concurso formal. Aí não tem discussão. Mas aqui, ó, tem um que fala, uma alternativa que fala concurso formal próprio e uma outra que fala concurso formal impróprio. O próprio representa a primeira parte do artigo 70, o impróprio ou imperfeito, também assim chamado, segunda parte do artigo 70. A primeira parte, ela vai ser aplicada àqueles casos de concurso formal em que os demais resultados foram produzidos sem dolo. A segunda parte se aplica aos casos em que o sujeito consegue os outros resultados com dolo, desígnios autônomos. Era a intenção dele produzir os demais resultados. Ele agiu para isso, com a vontade de produzir esses resultados todos, com uma só conduta. Então, Caio quer matar um casal. Ele queria praticar duplo homicídio. Queria praticar dois crimes, mas com duas condutas. Acontece que, sem querer, ele, com uma só conduta, um só tiro, ele matou os dois. Detalhe, não foi sem querer o homicídio, não. Ele queria matar os dois, ele teve dolo em relação aos dois. Sem querer, ele usou uma conduta só. Esse sem querer é assim, querendo contra a sua vontade um só tiro, fica parecendo que houve culpa, não houve culpa nada. Ele agiu com dolo em relação à morte dos dois. Porque se eu pensar que houve culpa aqui, eu vou cair na armadilha do concurso formal perfeito. É o concurso formal imperfeito, ele teve dolo em relação aos dois homicídios. Então, o concurso formal imperfeito é o impróprio. Aplica-se a pena por cúmulo. Aplicar a pena por cúmulo é somar as penas. As penas desses homicídios serão somadas. É isso aí, segunda parte do artigo 70. Concurso material, duas ou mais condutas, dois ou mais resultados. Pluralidade de condutas, pluralidade de resultados. Temos aqui pluralidade de condutas, não uma conduta só. Crime continuado? Nem pensar. Se a gente for praticando várias condutas, vários crimes, mas crimes da mesma espécie, nas mesmas circunstâncias de tempo, lugar, maneira de execução e outras semelhantes, não, nada a ver, né? Concurso, crime continuado, mais de uma conduta também.
Quando fala uma conduta só, já sei, é concurso formal. Mas aí a banca sempre tenta pegar a gente com esse negócio do perfeito e imperfeito, ok? Se agiu com desígnios autônomos ou não. Continuando. 79. Quanto ao crime de falsificação de documento público previsto no artigo 297 do Código Penal, pode-se dizer que o testamento particular não se equipara a documento público para efeitos penais. Não se equipara? Claro que se equipara. Está lá no artigo 297. Testamento particular é um documento público por equiparação. Nessa armadilha nós não podemos cair, porque isso daí é o tempo todo em prova. Equipara-se a documento público. O testamento particular. Então o pessoal vai nesse embalo, né? Testamento particular, documento particular. Não, está errado. Testamento particular, documento público. B. No caput do tipo penal, trata-se de falsidade material do documento público, falsificar ou alterar, né? Sendo que o que se frauda é a própria forma do documento, que é alterada no todo ou em parte. Isso aí. A falsificação de documento público do artigo 297, assim como a falsificação de documento particular, esses crimes do 298, esses crimes são crimes de falsidade material, que não se confunde com a falsidade ideológica, que vem no 299. A falsidade material, o sujeito, nesse tipo de falsidade, ele atua sobre o próprio corpo do documento, a própria matéria. Se o juiz mandar para a perícia, os peritos vão dizer, esse documento é falso, esse documento foi alterado, passou por um processo químico, raspagem, olha, puxaram uma perninha aqui no 3, virou um 8, o sujeito apagou uma parte aqui e colocou outra por cima. Nós conseguimos identificar por perícia, porque o próprio corpo do documento partiu para ser alterado. Agora, falsidade ideológica, não. Na falsidade ideológica, o documento é perfeito. Pode mandar para a perícia, que os peritos vão dizer, ó, o documento não passou por nenhum processo de raspagem, não tem tinta, não tem emenda, não tem nada, tá perfeito. Agora, se as informações que foram inseridas nele são verdadeiras, eu não sei. Mas a forma, a matéria está intacta. Então, quando o documento está perfeitinho, só as informações inseridas nele que são falsas, a falsidade é ideológica. Por isso que quando se preenche uma ficha de inscrição para concurso, aí eles colocam lá, declaro sob as penas da lei que todas as informações aqui prestadas são verdadeiras. Sob as penas da lei, é. Corre o risco de responder por falsidade ideológica. C. Não há aumento de pena quando o agente é funcionário público e comete o delito prevalecendo-se do cargo. Não há aumento? Ah, sim. Só não vamos aumentar se ele não se valer dessa condição de funcionário. Mas valendo-se do cargo, vamos ter aumento, sim. Configura o delito a falsificação de cartão de crédito ou débito. Aí não, aí a falsificação é de documento particular. No crime de falsificação de documento particular, 298, parágrafo único, diz que cartão de crédito, cartão de débito, são documentos particulares. Engraçado, né? O 297 fala que títulos transmissíveis por endosso, como cheque, devemos tratar como documento público. Agora, o cartão de crédito, cartão de débito, documento particular. Isso pode pegar na prova? Com certeza, né? Ainda mais porque essa alteração do artigo 298 é recente. Tem tudo para cair na prova. Letra E. Configura o delito toda vez que o agente inserir no documento público declaração falsa ou diversa daquela que devia ser escrita com o fim de prejudicar direito. Isso daí é falsidade ideológica. Inserir no documento público ou no documento particular declaração falsa ou fazer inserir, isso é falsidade ideológica, não é material. 297 é falsidade material. Questão 80. João da Silva, que responde por crimes de roubo, decidiu fugir quando devidamente escoltado, encontrava-se no fórum para presenciar audiência de oitiva de testemunhas. Em dado momento, saiu correndo pelos corredores e, após quebrar uma das portas, quando tentava alcançar a escadaria, logrou ser detido por um policial militar que impediu sua fuga. Diante dos fatos narrados, pode-se afirmar que João,
não cometeu o crime de evasão de preso, pois não usou de violência contra a pessoa. Exatamente. Ele não cometeu o crime do artigo 352, porque ele usou de violência contra a coisa aqui, após quebrar uma das portas. Ele não agrediu nenhum agente que o escoltava, não. Em determinado momento, ele disse, isso ocorrendo, em dado momento isso ocorrendo aqui. Ele não agrediu ninguém. O crime do 352 diz evadir-se ou tentar evadir-se o preso mediante violência contra a pessoa. Não basta usar de violência, tem que ser violência contra a pessoa. Tanto que o crime se chama evasão mediante violência contra a pessoa. Violência contra a coisa não vale, não. Então não há crime. Claro que o sujeito vai ser responsabilizado na forma da lei de execução penal. Falta grave. O artigo 50 da LEP fala em falta grave, mas não é crime. Então aqui não cometeu o crime de evasão, não usou de violência contra a pessoa. Cometeu o crime de evasão consumado? Não. Cometeu o crime de tentativa de evasão? Nem existe, porque o 352 não admite tentativa, é um crime de atentado. Cometeu o crime de motim de preso, cujo objeto jurídico é a administração da justiça. Motim de preso do 354? Não, claro que não. Amotinarem-se presos, perturbando a ordem e disciplina da prisão? Ele fez motim? Não, o cara fugiu. Cometeu o crime de fuga de pessoa presa. Como? Fuga de pessoa presa não é o crime daquele que foge. Fuga de pessoa presa é o crime daquele que promove ou facilita a fuga do preso ou de pessoa internada. Nada a ver, isso aqui é o próprio preso. Ok? Então fechamos aqui os nossos trabalhos. Agradeço demais aí a atenção, o carinho de todos. Boa prova.